Estação de Jundiaí é tudo. Vai vir uma máquina também ali, ó. Tá fracionando aqui. Tá dando um tempo só, não tá pegando direto. Vou tirar umas dicas. Estação de Jundiaí foi a estrada de ferro de Jundiaí, construída pelo Barão de Mauá. Você vai com o tempo, você entra no trem, você vai até Paranapiacaba de trem. Você paga uma passagem só. Paranapiacaba era a vila onde moravam os construtores da linha. Parece Londres, a neblina lá parece Londres.
Mãe, pelo amor de Deus. Daí tem que ficar ali. Não tem limite, né? É perigoso. Aquela blusa ali. Hã? Aquela blusa ali. É. Hora que você levantar o braço, tá? Tá. Que top! Levanta o braço, vai. Ei. Levanta de novo, vou filmar. Mãe, não dá mais. Vai, levanta. Ah, isso daí é o quê? Trilheiro.
Ui, mãe, você viu o eco? Quer ver?